Fala gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje nós fomos passear e resolvemos convidar vocês para conhecer a cidade vizinha aqui de Capão da Canoa. Vizinha a 45 quilômetros, né? Vem com nós, embarca nesse passeio que você vai se apaixonar. Fala gente, olha só, nós estamos na saída aqui de Capão da Canoa. Bem na frente ao condomínio Condado de Capão, e a Ravan é do outro lado. Para a gente ir à toa, a gente vai ter que passar por aqui, pegar a estrada do mar à direita e andar praticamente uns 45 quilômetros até lá. 45 a 50 quilômetros. Vamos lá com nós? Chega aí. Gente, nesse passeio, até o Luke veio. Esse aí é o William, né, William? Olha pra galera, esse é o Gui. Essa é a minha tia Amélia. Esse aqui é meu sogro, né? Tá meio concentrado ali, não fala muito bem português. Aí ali está no outro carro ali atrás. Tem um pardal que é bem no começo, né? Se a gente ficar por essa rua, 80 km por hora. Vamos continuar nosso passeio então aqui pela estrada do mar. Mais uns 40, 50 minutos a gente chega lá no nosso destino. Tem uma placa que dá acesso a um viaduto. Há uma cidade aqui chamada Curumim à direita, e por baixo do viaduto vai a Terra de Areia. Esse viaduto é aquele que vai para a nossa cascata, ele vai lá para Caxias do Sul, ele vai para a Serra Gaúcha, né? Fazer a volta aqui para a esquerda, Serra Gaúcha, mas nosso destino é continuar reto. Então a gente vai atravessar o viaduto aqui, só para vocês não se perderem. Dois, tem um pardal também, bem numa descida aqui, ó. Uma lombada eletrônica também. Na verdade, até chegar aqui na cidade Torres, de Capão da Canoa Torres, tem uns 4 radar eletrônicos para você não tomar multa aí. Ficar esperto, né? Olha só, gente, aqui ó, à esquerda a gente pega a BR-101 em direção a Florianópolis. À direita nós vamos entrar em Torres aqui. Vou parar aqui que deu o sinal vermelho. Só para você saber, à esquerda ali 101 e vai para Santa Catarina, né? Ou volta pela 101 para Porto Alegre. E a esquerda aqui para Torres. Tá, vamos lá. Estamos entrando na cidade agora. Quero filmar desde o começo aqui para você conhecer aqui a cidade, que é um dos pontos turísticos aqui do litoral norte do Rio Grande do Sul. É famosa nacionalmente pelo festival de balonismo que acontece nessa área aqui, ó. Hoje tá fechado por causa da pandemia, né? Normalmente, se eu não me engano, é final de abril, começo de junho, né? Aqui nós estamos entrando na cidade aqui dela, né? Bem na entrada da cidade tem um condomínio chamado Reserva das Águas. Ali também tem casas de altíssimo padrão, luxuosas. Até eu vou gravar uma delas qualquer dia desse aqui para mostrar para vocês no canal também. É outro estilo, outra arquitetura. Aliás, a arquitetura de Torres aqui é muito linda também. Lembra bastante a arquitetura dos Estados Unidos, principalmente os prédios, né? Construção vertical. E acabamos de entrar aqui na cidade, na avenida. Eu vou te mostrar aqui um pouco do centro da cidade. Depois a gente vai conhecer dois cartões postais que você vai se apaixonar pela vista que tem. Vamos lá? Na sinaleira que tem na entrada da cidade, você pega a avenida à direita e vem sempre na avenida. Nós vamos chegar num cartão postal aqui da praia, que é a Lagoa do Violão, que eu vou te mostrar aqui, tá bom? Vamos lá conhecer, tá ali na frente já. Chegar aqui na Lagoa do Violão, eu vou dar a volta, aqui tem uma pontezinha, nós vamos ali. Depois eu vou fazer umas imagens aéreas para você ver, tá bom? Gente, por que Lagoa do Violão? Uma vez, conta uma lenda, que tinha um rapaz que tocava violão, que todo mundo via ele tocar. Em determinado dia ele acabou caindo no lago, morreu afogado. E encontraram o violão dele sendo tocado por dois peixes chamados viola. Não, tô brincando. Não, gente, eu não sei porque Lagoa do Violão, tá? Eu vou pesquisar aí, quem quiser, depois eu descubro e passo pra vocês, tá bom? Vamos dar a volta aqui pra acessar a pontezinha lá, vamos lá? Então, ó, a gente chegou aqui, ó, do outro lado da lagoa. Olha que bonito aqui, gente, ó. Eu vou parar na pontezinha ali e vou fazer um vídeo dali pra vocês verem, tá bom? Gente, aqui, ó, vamos entrar aqui na pontezinha, ó.
pontezinha bem bacana pra você fazer uma selfie aqui, ó. Olha só que legal. Lembrando que a gente tá a menos de 200 metros do mar. A gente vai subir depois, tá, gente? Lá em cima daquele morro lá, ó. Lá tem uma vista fantástica, é um dos outros cartões postais aqui da cidade. Olha só que legal. Acho que deve ter peixe aqui também. Lembrando que a gente tá a 50 minutos de Capão da Canoa, né? E nós estamos bem na divisa, depois a gente vai no outro lugar, de Santa Catarina e Rio Grande do Sul, de dois estados, né? Ó, ela é bem grande aqui desse lado. Ali tá os prédios, o centro tá ali atrás. Aqui o outro lado dela, deixa eu mostrar. Legal, né? Diferenciado isso. O pessoal tá vindo lá, ó. Tá vendo o Luke, a Tia Mary, o William e o Guiton lá atrás também, tô vindo na frente aqui pra gravar. Pra... A gente tá passeando também, né? Pra então fazer o vídeo depois, né? Curtir o nosso passeio também. Ó, gente, subindo aqui na avenida principal da cidade, até em cima, na penúltima rua, uma antes do mar, você pega a direita, depois a esquerda, aí você vai ter uma placa dizendo aqui, ó, é só subir para o morro aqui do Farol, né, da Praia do Cal aqui. A gente tá subindo agora aqui, eu vou, é uns 5 minutinhos, uma subida bem leve, mas eu vou desligar aqui para dirigir e vou filmar lá de cima, tá bom? Fala, gente, estamos subindo, acabamos de subir aqui, ó. Aqui é o Farol. Olha a vista que a gente já vai ter daqui. Vai dando uma olhada aí. Nós estamos praticamente uns 50 metros de altura aqui do nível do mar. Olha que legal aqui. Vou dar uma volta aqui e vou estacionar. Tem bastante gente até aqui, né? Bah, olha só. Eu vou parar, vou dar uma filmada aqui pra vocês. Uhum. E vamos continuar nosso passeio no outro ponto turístico. Eu vou te explicar aqui os detalhes, tá bom?
Olha só, gente, acabei de chegar aqui em cima, ó. Aqui tem o pessoal que faz voo, leva o pessoal pra voar aqui. Depois eu vou perguntar ali quanto é que é. Você teria coragem aí, ó? É uma, tinha um silo de asa delta com motor, né? Esqueci o nome, assim. Mas olha a vista que a gente tem daqui, gente, ó. Vou chegar aqui pertinho, ó. É, aqui é a última praia do Rio Grande do Sul. Lá naquele farol, lá atrás, lá, não sei se você vai conseguir ver. Vou tentar dar um zoom aqui. Lá atrás, naquele farol lá, ó, lá já é a cidade de Passo de Torres, é Santa Catarina, tá bom? Olha a vista que a gente tem aqui, ó. Vou explicar mais aqui, ó. Deixa o pessoal passar aqui. Tá. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha só o marzão. Aqui é o nosso Oceano Atlântico, ó. Lá, gente, ó. Lá, não sei se você vai conseguir ver. Lá é a famosa Ilha dos Lobos. Lá atrás, lá, ó. Consigo dar um zoom, tô conseguindo aqui, gente, o lugar aqui é fantástico, maravilhoso para você vir então ver o nascer do sol aqui então, é muito diferente, muito bacana aqui, ali tem outro lugar legal para ir, que é aquele outro morro lá, ó, só que lá é um parque, tá fechado, só caminha entre as pedras e tal lá, né, aí lá, se eu não me engano, tem que pagar R$20 para deixar o carro e subir lá. Tem outro jeito de subir pela praia aqui e a gente demora praticamente uma meia hora subindo as escadarias que tem no meio da Via da Mata ali. Vou te mostrar mais uma vez a panorâmica aqui. Olha que lindo. Bastante gente hoje, é domingo, né? A gente vê se tá meio, né? Alguns máscara, outros sem. Eu tô de máscara, tá bom, gente? Vê se consegue me ver, não consegue me ver, mas eu tô. Às vezes até a minha fala fique mal, né? Olha só que loucura isso aqui, gente. O paredão ali embaixo, ó. Nem vou chegar muito perto. Foi só o Andesa Delta aqui direto. Vamos perguntar ali quanto é que é o preço, vamos ali? Vem cá. Vamos ver. Já vou deixar teu nome aqui pro final de semana que vem. Fala, gente, eu tô com o Miguel aqui. Ele é o responsável de levar as pessoas pro céu. Não é de matar, tá? Instrutor, né? Instrutor de voo aí, parapente, voo livre. Ele vai explicar como é que funciona, preço, tudo certinho, tá bom? Dentro da área do aerodesporto, né? Envolvendo o parapente, a gente dá o curso, ensina a voar, né, nas três categorias, modalidades, né? Parapente, voo livre, o paramotor e também no paratrike. Para a pessoa conhecer o esporte, voar em todos, a gente tem duas formas de voar. Seria no voo livre, né? Utilizando o parapente. E a pressão do vento, o relevo aqui no Morro do Farol. Quando o vento não é propício para o voo livre, aí tem o voo de paramotor também. Aí esse a gente consegue decolar com menos vento. A direção do vento às vezes não está boa para o voo livre, mas a gente consegue voar de paramotor. Né? É com essa direção de vento que vocês estão vendo no momento, ó, de noroeste, aí a gente não voa. Norte e noroeste não dá voo. É uma questão de segurança, a gente não voa, né? Mesmo que tenha gente querendo voar, né, querendo conhecer o esporte, não vai estar na cidade, tipo, está indo embora hoje, vai embora sem voar mesmo. Então a gente só voa com total segurança. Aí dá curso, ministramos curso também, sobre se quiser aprender a voar, né? O pessoal do canal, eles são bem curiosos da questão assim, de preço e até onde vai. Legal. Tempo de voo. Tem a rota de voo no paramotor e tem o tempo de voo que fica voando aqui no voo livre. No caso do voo livre, fica voando de 10 a 12 minutos, como a gente depende do vento, então não sai aqui da frente do Morro do Farol, né? Certo. No caso do paramotor, a gente tem um percurso a ser feito, né? A gente decola aqui do morro, passa o paredão, passa o Morro da Guarita, no início da Praia da Itapeva, retorna, e aí a gente retorna, faz a ida, um voo mais baixo, para contemplar melhor a paisagem, os morros, né? Na volta, vem voando mais alto, porque normalmente a pessoa pede o voo com emoção.
chegando pela frente do Morro do Farol alto, a gente faz uns pêndulos laterais, faz umas manobras. Nossa, legal, sim, que pra gente é natural, é comum, sim. Mas tem um passageiro aí experimentando o esporte, conhecendo pela, às vezes pela primeira vez, né? Sim. É bem radical. E aí continua, conforme o tempo de voo, continua estendendo até a Praia Grande. Aí no momento ali propício que o piloto já acha legal já voltar para pousar dentro do tempo, né? Que a gente voa em média, sim, de 12 a 15 minutos, fazer certo. Esse voo de paramotor, né? Então a trajetória, às vezes hoje aconteceu, a pessoa queria ir lá nos moles. Aí a gente certo. Fez o voo lá para os moles, né? Certo. Não fez os moles. Certo. E uma pergunta, e a questão de valor, eu vi tu comentando ali que tem a opção de gravar isso. Todo voo. Para ambos os voos, a filmagem ela custa R$70. Certo. Detalhe que a pessoa leva, a forma que a pessoa leva para casa a filmagem é com o cartãozinho de memória. De memória. Mas o piloto dá o cartãozinho certo. De memória para a pessoa, né? Uhum. Normalmente o cartãozinho 16GB classe 10. Filma todo o voo, seja voo livre, seja para motor, filma todo o voo. Bacana. Nessa filmagem antes da decolagem já, né? Bem após legal. A decolagem vem uma outra pessoa, um outro instrutor ou um outro piloto, tira a câmera do passageiro e pergunta como é que foi o voo, se gostou, se não gostou. Certo. Né? Normalmente a pessoa está com sorrisão na orelha, sim. né? Que não tem, e uma pergunta, a média de preço assim, pessoal? Daí a média de preço, voo filmado, 370 de paramotor, certo. Sem filmagem, 300. Certo. Voo livre filmado, 320. Certo. Sem a filmagem, 250. Certo. Não é tão caro, né? Por um passeio não é tão que caro. Você não tem em todo lugar, né? Uma grande parte dos passageiros, das pessoas que experimentam o voo, né? Inclusive a primeira passageira de hoje, ela pousou. A primeira frase, quando a pessoa que pegou a câmera perguntou para ela como é que foi o voo, a frase dela foi a seguinte: vale cada centavo. E a gente escuta muito isso, né? Que show, né? Que show. Não, obrigado aí. Se eu quer deixar um contato, um nome da sua empresa para o pessoal te contatar. A minha escola é a X-Fly para motor, X-Fly. Claro. Né? Até no Google Maps, se botar parapente, para motor, voo de troço, vai aparecer, aparecer o meu contato. Aí, certo. E o mapinha para te trazer aqui pro Morro certo. Do Farol já. E todo final de semana vocês estão aí. Clima bom. Na clima verdade, bom. O clima bom, a gente está aqui. Eu certo. Trabalho desde 2012 somente com o esporte. Certo. Então tá, prazer conhecer o senhor aí. Prazer aí, o pessoal muito do canal obrigado. Que tá acompanhando aí. Um abraço. Até e mais. Sucesso aí até no mais canal para vocês que estão acompanhando também. Venham curtir um voozinho aqui em Troncos que vão adorar. Até mais. Valeu, Fera. Então, gente, essa é a Beira Mar aqui de Torres, a Avenida Beira Mar. Olha que diferente, ó. Tem um calçadão, tem um pouco de areia e umas pedras ali embaixo. Até eu vou ali depois filmar as pedras para vocês. É bem diferente da praia de Capão Canoa. É uma praia que lembra as praias de Santa Catarina, né? Lembra lá a Praia Brava, lembra também as ilhas lá, né, de Santa Catarina. Claro, o mar não é a mesma cor, né? Às vezes fica igual, mas não é direto aquela cor verdinha das praias de Santa Catarina.
Então, gente, esse aqui é o rio Mampituba. É o rio que divide, então, aqui Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Isso aqui é um trapiche, que é uma ponte. Ó, e lá é acesso direto ao mar, lá, ó. Lá tem um farol, não sei se você consegue ver. Deixa eu ver se consigo dar um zoom aqui. Ó, lá tem um farol. E a gente vai dar uma passeada lá. Mas antes, o pessoal pescando aí, ó. Tarrafa, gente caniça. Mas antes, a gente vai fazer um desafio. Vamos atravessar aquela ponte ali, aquela ponte pente ali, ó. Cara, que ali balança pra caramba. Vamos ver como é que tá hoje. Vamos lá ver. Olha só, gente, aí tá a ponte. A gente vai atravessar, mas antes eu quero só te mostrar um detalhe aqui, ó. Aqui a gente tem passeios, tá? De barco ou de catamarã aqui. Uns chamam também de balsa, né? Ele vai até lá perto ali do Lobo, da Ilha do Lobo, né? A média de preço, tá, gente? Se não me engano, é R$120. Passeio dura uns 40 minutos, tá? Tem vários desses aqui. Tem outro do outro lado lá da ponte também, ó. Lá do outro lado. E aqui, pra quem gosta de pescar, dá bastante bagre de caniço. E o pessoal gosta de pescar pesca esportiva, robalo. Tem muito robalo aqui. Inclusive, eu já tive, né, o privilégio de pegar um. E já vem um colega pegando um de quase 10 quilos aqui. Lá na Ponta das Pedras, a gente vai lá, só atravessando a ponte, a gente vai dar um passeio lá, tá bom? Então, gente, acabei de subir aqui. E agora eu vou atravessar. Isso aqui é uma... é um negócio que nem da física, né? Quanto mais você sabe, quanto mais no meio, melhor de caminhar. Mas dá medo fazer pra ti. Então, a gente tem que ir caminhando, mas no meio. Meu Deus! Opa. Ainda mais me convido com isso. Gente, que emoção! Atravessando aqui a ponte, a gente chega na cidade de Passo de Torres, Santa Catarina. Aí tá a ponte que foi nosso desafio. Cara, olha, dá uma travessa de volta. Então, gente, a gente vai agora subir essa ponte aqui do rio Mampituba. É a ponte que divide do Rio Grande do Sul com Santa Catarina. Olha que linda essa paisagem aqui. É bonito demais. Olha desse lado aqui. Rio que liga no mar. E agora nós estamos praticamente 20 centímetros em Santa Catarina, agora 50. Acabamos de entrar então em Santa Catarina. Vamos agora te mostrar outro lugar bonito, vem comigo. Então, gente, ó, aqui indo em direção ao mar, aqui do lado de Passo de Torres, tem vários lugarzinhos para pescar. E um deles aqui, ó, esse braço morto aqui, ó. Só tem que cuidar para não enganchar o caniço no fio. Tem bastante linha ali. E aqui é o rio, ó, Mampituba, que liga com o mar. Nós vamos lá na ponta daquelas pedras lá e eu quero te mostrar. Vamos lá? Então, gente, finalzinho de tarde. Cheguei aqui na ponta, nos moles, né? Aquele lado lá, ó, é o lado de Torres. E esse lado aqui é o lado de Santa Catarina, Passo de Torres. Você vê que tem bastante gente pescando lá, ó. Deixa eu te mostrar. Dá uma olhada lá. Ali. Não sei se tá pegando peixe, né? Mas é certo que depois eu vou comprar. Olha só, eu não filmei muito os comércios, lugar, porque vários estão fechados, uns estão abertos, né? Então eu acabei não filmando, mas tem bastante lugar pra você tomar café, você comprar um peixe, alguma coisa. Vamos lá na ponta, lá nas pedras eu quero te mostrar. Chegando no farol. Olha que cartão postal bonito. Esse é um passeio que você pode fazer, não custa nada, além de tempo e um pouco de gasolina. E você vai gostar bastante. Contemplar a natureza, né? Contemplar então o mar,
céu. E aqui, gente, é o final dos molhos do Passo de Torres, Santa Catarina. E do lado de lá é Rio Grande do Sul, ó, Torres RS. Aqui é um ótimo lugar para pescar, tanto robalo, isca artificial com camarão, quem gosta, eu gosto muito, como também um pôr do sol, um nascer do sol aqui é fenomenal, né? Deve ser muito lindo. Gente, o vídeo era esse aí. Desculpe você, morador de Torres, esqueci alguma coisa ou não. É só um vídeo meio aleatório, assim, deu vontade de fazer, eu vim e fiz. Nada estudado. E quem viu até aqui, eu quero te agradecer. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana, sua família. Dê bastante saúde, bastante paz. E eu encerro com essas belas imagens aqui. Tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Um abraço.